Olá, rapaziada. Passeizinho aí com o Bradocão. É ou não é, meu menino? Ó, o Ronaldo lá. Salve, Ronaldo. Alô, galera. E a Sucuri? Ah, tá mandando, hein? Cantando. Chique. Ó. Ô, Sucuri! Tem um casal de coleira da hora, galera. Tá cantando firme já o macho. Só que não apareceu ainda não. O Bradock vocês já conhecem, né, galera? O bicho fica silencioso. Na hora que a solta aparece, o bicho se transforma. Ele tá preparado. Volta aí, se achar ele, eu começo a mostrar pra vocês aí, beleza? Aí, cara. Rapaziada, ó. Sucuri do Ronaldo aí cantando. Ó. Dá um close na sucuri. E aí, galerinha, tá cantando lá atrás, galera. Show de bola, hein? Top. Fala, rapaziada. O coleirão não apareceu aí. A gente tá indo embora agora. Ó, o Ronaldo lá pegando a coleira dele. Vou pegar o bradocão aqui, ó. Isso aí, mais uma puxadinha aí, galera. Logo mais aparece a coleira aí, aí vai ser top. Só as puxadas da mão. Demorou? É nóis, valeu. Fui.